Teď prasnu zde. Dva. A to je taky. Miguel, não apetece? Não. Estás cansado? Vai dar cansativo. Não digas que mandaram embora de lá, não, pá, não. Está bem. Está cansado. E tu, como é que te chamas? Sou o Tiago. És o Tiago e és amigo do Miguel. Esse é o Miguel, sabes? Este. Quer um copo, Miguel? Hã?